Oi, Yuri. Eu tô indo pra Bowery pra garantir que o Michael chegue no abrigo novo. Sabe, com segurança. Eu não faria isso. A Divorceable deixou claro que você não é bem-vindo. Tá, mas o que ela vai fazer? Atirar em mim? Sinceramente, tem 50% de chance. Ai, tá bom. Eu vou estar na região, mas não muito perto. Só por precaução. Fica fora disso. Aqui é a Bowery, mas cadê o Dr. Michaels? 10:43. Estamos prontos, Dr. Michaels. Isso é o bafo do diabo. Se chama GR-27, não? Ah, tanto faz, mas tomem cuidado. Nas mãos erradas, isso pode... Não se preocupe, somos os melhores do mundo. Ah, já me sinto bem melhor. Código 381, pacote a caminho. Por aqui, Dr. Michaels. Que droga é essa? Inimigos! Protejam o pacote! Bem-vindo a bordo. Me larga! A gente resolve! É, claro que sim. Yuri, eu tô atrás do Martin Lee. Acho que ele pegou o Dr. Michaels e o bafo do diabo. Entendido. Mais unidades a caminho. Pelo menos ele levou o Michaels vivo. Deve querer forçá-lo a produzir mais bafo do diabo. Ah, tenho que parar aquele caminhão. Ou tanque, ou sei lá. Preciso me livrar desses caras antes de ir atrás do Lee. Posso! Mas que... Vamos agilizar, eu tenho um encontro com o seu chefe. Ele está voltando! Ele está vindo e destruirá todos os pecadores! Desculpa! Lee, me entregue!
Cuida de você. Qual é a situação? Você capturou o Lee? Tô tentando! Vai, Chris! Vai pra lá! Eu fico com isso! O que tá fazendo comigo? Mostrando uma nova perspectiva! O que é isso? Vou ser sincero. Eu queria te trazer aqui. Minhas habilidades me dão certa persuasão. Andei observando você. Eu estava te esperando na prefeitura. Você não apareceu. Onde estava? Isso é real ou é a minha mente? É uma pena. Tantos morreram sem nenhum herói para salvar. Aquele policial salvou sua vida, não é? Ele estava aqui por sua causa. E o Norman queria usá-lo. Uma atitude inútil. E onde estava o Norman durante tudo isso? Fugindo como um rato. Ele sabia o que ia acontecer e fugiu. Norman é um câncer oculto nessa cidade. Ele deve ser removido sem deixar qualquer vestígio de sua condição. Norman se esconde em uma máscara de mentiras. Eu vou destruí-lo e mostrar quem ele é. Coloque a máscara. Torne-se um de nós. Valeu, mas eu dispenso. De um jeito, Tim. Você vai se juntar a mim. Oh. Todas as almas. As perdidas, as vítimas inocentes que você não toca. Martin, o sangue dele está nas suas mãos. Ah!
retardados ficaram na sarjeta. E você não fez nada. Não posso salvar todo mundo. Você pode deter Oswald. A força que você já tem. Posso te dar isso. Você defende o Oswald sentado em sua torre de marfim. Isso não é real. O que é o caminho? É simples. Uma vida por uma cidade de almas. Se não enfrentar Oswald, nunca vou me unir a você. Mostre sua verdadeira força. Você tá bem? Eles pegaram? Sim. Eu devo me preocupar? Muito. Você é bem popular. Cadê o soro? Levaram. De descoia! O suposto super-herói. Você acha que salva os outros, mas só piora as coisas. A culpa é sua. Minha culpa? Ele estava sob sua proteção. Precisa mesmo de duas? Pare! Vamos avisar o Sr. Osborne agora. Eu vou com ela. Obrigado. Vou lembrar disso. Yuri, me diz que tem uma pista da localização do Martin Lee. Temos a gravação de um cara no café. Parece que ele entrou em um sedã preto depois da batida. Sedã preto, maravilha. Me deixa terminar. Sabemos uma parte da placa e um dos agentes achou um sedã preto compatível no estacionamento perto da Canal e da Hudson. Você é uma boa policial, Yuri. Tô indo. Spider-Man. Alô? Isso tá funcionando? Doutor Michaels, como você me ligou? Peguei emprestado um rádio da Sable. Escuta, terminais de transporte são os pontos mais prováveis de liberação do Bafo do Diabo. Aeroportos, pontos de ônibus, estações de trem. Se espalha como o vento desses lugares. Por que a Oscorp tá fazendo uma arma biológica na cidade? Não deviam usar um bunker no Ártico? O Bafo do Diabo é pessoal para o Norman.
É a obsessão dele há décadas. O projeto quebra todas as leis estaduais e federais, mas ele não se importa. Se a população descobrir, a reeleição dele já era. Esquece a reeleição. Ele seria julgado em Haia por crimes de guerra. Por que tá me falando isso? Você não é tão culpado quanto Norman? Sim, totalmente. Mas as atitudes do Lee foram um alerta. Nós ignoramos os riscos do projeto por muito tempo. Eu confio em você, Spider-Man. Você é o único que tenta fazer a coisa certa. Por favor, proteja a cidade dos nossos erros.